Eu queria saber como é que funciona essa coisa de cada um vir de uma formação e cada um receber uma influência e juntar todo mundo no Arion. Dá muita briga porque cada um quer uma coisa? Como é que é? Ah, briga que dá é briga boa. É, a nossa formação é realmente muito diferente uma da outra. A minha, eu formei me formei em música pela UFMG, mas depois o mercado musical me fez ter um contato muito profundo, tanto com a parte de música popular brasileira, quanto para a parte de folclore, coisa regional. Então, assim, eu sou uma pessoa que já cantei pagode e estudei Debussy. Então, tem que dar dali um pouquinho de cada coisa para que seja tudo colorido no final. Carlos é mais rock and roll, né? Isso. Minha formação inicial foi no rock and roll, assim, né? Eu, quando adolescente, era bitomaníaco, assim, né? Daqueles mais ferrenhos, né? Depois tomei contato com rock progressivo. E a primeira banda que eu conheci foi justamente o Renascença, né? Que muita gente toma como uma das principais inspirações do Arion, né? Que também é com vocal feminino, né? Assim, e a partir daí embarquei fundo no progressivo, assim, e no folk inglês, que eu gosto muito também. Assim, né? Legal. Sérgio veio da música clássica, né? E sinfônica. É, na verdade eu cresci, minha família desde cedo me colocou para escutar música clássica, orquestras. E, na verdade, a minha família tem muitos músicos, minha avó, todas as duas são pianistas clássicas, e elas me deram as primeiras lições, e daí eu tive um interesse de unir esse gosto da música clássica com o rock. Eu conheci um disco daquele tecladista inglês, Rick Wakeman, que ele tocou junto com uma orquestra, e isso foi, assim, uma influência muito grande para mim. E aí eu estudei um pouco da música popular para poder estar fazendo essa fusão do clássico com o rock, assim. E o mais legal de tudo é que os três compõem, né? Sim, eu acredito que isso é uma das coisas que contribuem para que o disco tenha uma riqueza, uma diversidade grande, né? Porque às vezes alguns grupos que têm, assim, uma linha de composição, assim, dada por direcionamento de um compositor ou dois no máximo, às vezes as músicas podem ser até boas, mas elas têm aquele estilo meio... Você consegue sentir aquela linha de arranjos. Agora, quando tem mais compositores, a diversidade fica maior e a riqueza também da música também é maior, né?
Sérgio, você fundou em Viçosa um programa de rádio sobre rock progressivo, né? Então eu queria saber de um especialista, para quem não conhece, o que é o rock progressivo? Olha, o progressivo é um estilo que apareceu no final da década de 60, né? É permeado de muito experimentalismo instrumental e foi um estilo que ele teve influências muito grandes da música clássica e do jazz, de maneira geral. É, inclusive na história dos grupos mais famosos, nós tivemos assim, experiências de fusão do clássico com o rock. A exemplo do Emerson, Lake & Palmer, que fez aquele disco Picture at an Exhibition, que se baseou na obra do compositor russo, Modesto Mussorgsky, e a história é cheia desses exemplos. Então, esse experimentalismo culminou na década de 70, prosseguiu pela década de 80, 90 houve um revival, aconteceu uma enchente de bandas do rock progressivo, porque 80 realmente... O movimento, ele teve, assim, uma queda, assim, não é uma queda, mas ele culminou, assim, com a entrada de outros movimentos que deram vamos dizer assim, é difícil explicar isso, porque a história do rock é muito complexa. Mas, assim, aparecem muitos movimentos em que, de repente, o ouvinte fala assim, nossa, agora eu vou começar a prestar mais atenção naquilo. No final da década de 70 já começou a entrar o New Wave, entrou a música de discoteca, então isso tudo começou a ser outras opções para o ouvinte, né? Então a década de 80 ela teve assim um pouco de estagnação do progressivo, mas as bandas mais medalhões, assim, elas continuaram, mas a década de 90 o progressivo voltou com muita força. E hoje em dia, pelos canais de comunicação, internet e tudo mais que possa ser utilizado para divulgar, as bandas têm aparecido no cenário, principalmente na Europa, de uma maneira assim, muito maciça. Tem muitas bandas que eu, hoje em dia, se for falar assim, você conhece tudo? Não, nunca. É muita coisa. Em relação ao que originou na década de 70, o embrião plantado na década de 70, né? Por que chama progressivo, né? A música erudita, geralmente, ela tem um tema e depois esse tema é desenvolvido. No progressivo acontece a mesma coisa. Você lança um motivo musical e o ritmo e as características dos intervalos entre as notas aparece modificado ao longo da música. A música também é mais longa. É como se fosse uma mesma pessoa que cada hora está com um estado de espírito diferente. Muita gente nem sabe o que significa o rock progressivo. Tem até um preconceito, parece que vai ser uma coisa que vai ficar pesado o tempo todo, que vai incomodar o barulho. Tem muita gente que... E é justamente o contrário. Né? A música, às vezes, que tem momentos líricos de extrema delicadeza. E, ao mesmo tempo, tem momentos que são momentos masculinos, né? com vigorosos, né? Que atendem outro lado da alma do ser humano. Que o rock progressivo, ele não é só uma coisa que você possa explicar, assim, didaticamente, um estilo, te dar as características musicais. O rock progressivo é um estado de espírito. É uma coisa assim, como a alegria vem acoplada com a melancolia, sempre, sabe? Tem uma coisa assim, ancestral, meio medieval, em tudo que a gente faz. Então, por exemplo, se eu trago um tema melódico, aí apresento para a banda, e o Sérgio Paulucci cria um contracanto em cima, é quase como se eu estivesse criando, porque a fonte onde a gente bebe a água é a mesma. É muito interessante o que acontece, e é uma raridade. Por isso que tem tão poucos grupos de rock progressivo, porque essa vertente espiritual, ela é rara, assim, no meio brasileiro, vamos dizer assim.
Darkness at us, all roofs and walls, comes the presence of the night. The cold wind blows outside, it's time for essential rest. Balance built repose in the land of dreams, mixture of fiction and mystery. No path, no ground beneath my feet. I see myself floating in the vastness of an unknown region. Walking through
E o público de vocês, está mais aqui no Brasil ou está mais lá fora? Infelizmente, o público está mais lá fora do que aqui por enquanto, porque o nosso selo não está conseguindo distribuir o Disquarium dentro do Brasil da maneira como seria o ideal para a gente. Então, muitas pessoas nem sabem que a gente existe. No show que a gente abriu do Focus, muitas pessoas ficaram fora, tá? Já tinham ido para assistir ao Focus, não sabiam que a gente existia, ficaram lá no hall, foram entrando aos poucos e no final aplaudiram a gente de pé. Uhum. Então a gente primeiro ainda tem que mostrar que a gente existe. E essa oportunidade aqui é uma oportunidade ímpar, raríssima, que a gente agradece muito. Oh, que bom. Mas você está muito modesta. Muita gente conhece você, sim, porque vocês foram considerados os melhores, a melhor banda de rock progressivo do Brasil, segundo aquele site Rock Progressivo, né? Isso, e vocês ganharam em 7 categorias, não é isso? É, foram 9 categorias em que as pessoas podiam votar pela internet, né? Os fãs de progressivo. Esse site, o Rock Progressivo Brasil, é o mais visitado, um portal de progressivo no Brasil, onde todos os fãs do gênero, assim, frequentam habitualmente, né, assim. Uhum. E eram 9 categorias em que podia votar. Nos melhores de 2001, que foi quando o disco foi lançado, e o Iron, então, foi o primeiro em 7 categorias e segundo nas outras 2. Olha, né, assim. Incluindo melhor banda, né? Melhor banda, melhor disco, melhor show, melhor arte da capa, uhum, né, e fora os prêmios para os instrumentistas, assim, né? Muito legal o trabalho do Arion, né? Então, você não pode perder o show do Focus, depois do intervalo.